Esa EA presenta Southern Outlaw patrocinador Master da Gurgel Active Racing, a Pacífico. We are Pacifico, the largest dolphin protection company on the planet. Pacifico is among the three largest and most profitable companies in the world. Pacifico is present in all parts of the world, both in environmental protection and in the protection and distribution of kits against the new virus. We will be together with Gurgel Active Racing during this second season of the Formula One Championship, and we expect the team to score 25 points. Vive Pacífico. Beleza, galera, vamos lá então, estamos aqui já, já temos uma nova pintura, tá, da nossa Gurgel, estão vendo um leve spoiler aí de fundo, e temos ali o novo patrocinador master, que é a Pacífico, tá, vocês viram ali o vídeo, né, de apresentação da Pacífico, marque 25 pontos no campeonato de construtores em uma temporada, beleza, bônus de objetivo, 13,02 milhões, receita semanal, 589 mil. O bônus de objetivo e a receita semanal aumentam a cada nível de fama da equipe. Beleza, então 5 milhões ali, 200 mil, a nossa contratação, nosso contrato ali com a Pacífico, fechou? Da hora, mano, bem da hora. Lembrando que o vídeo ali é o que fiz, tá? Não é do jogo, não. Bom, Mercedes aqui, o nosso novo motor, né? A maioria esmagadora optou aí pela Mercedes, então 3.1 aí, acho que se eu não me engano... o motor Renault ali tava 2,9, se eu não me engano, não tava tão grande a diferença não, tá? Então pegamos agora o motor Mercedes, continuamos aí com o De Vries, e é isso, mano, bora aqui confirmar as configurações. E beleza, estamos aqui então na Gurgel e tá aí, hein? O carro ainda não foi revelado, e vamos ter a revelação no dia 6 ali, solar logo menos. Bom, antes, vamos fazer aqui a lista aqui das atividades. Seguinte, mano. Isso aqui tá dando muito. Tá 50, mano. É bastante. 50 ali de cadência cinemática e de durabilidade. Geralmente eu não faço esse. Não gosto de fazer esse daqui. Mas eu vou fazer esse, depois eu vou fazer esse. Porque o que vamos perder, vamos ganhar depois, né? É, não vai, não vai dar pra fazer na sequência ali, não vai dar. Então, eu vou deixar pra depois, né? Aquele de... Ih, mano. Caraca, ou é 7 ou é 5, hein? Mega, mega pesado. Mega pesado. Vou fazer o seguinte. Eu vou focar aqui. Estatística do segundo piloto. Dá, mano, aumenta bastante ali. Eu acho legal. Então, 5 dias. 1, 2, 3, 4. O problema é que não tem mais. Não dá pra fazer outro, né, mano? Não tem. É apenas um. Temos que escolher um aqui. Ou é campo de treinamento de pilotos, ou esse daqui. Esse daqui dá 500 mil de dinheiro. Esse daqui dá ali cadeia cinemática. Esse daqui dá ali aerodinâmica e chassi. Ai, caraca, mano. Eu ainda vou focar no segundo piloto. Eu acho que ele pode evoluir bastante, então. Vamos nele. Fechou. É, eu me sinto muito tentado a pegar principalmente esse, né? Queria melhorar o que precisamos ali na aerodinâmica e chassi. Ai, cara, que agora, mano? Que dúvida que eu fiquei. Que dúvida. Mais 3 ali, mais 3. Tudo dá mais 3, né? E aqui mais 50% ali. Ainda mais eu ganharia mais 500 pontos de recurso. É, mano, como eu não foco nem em mim aqui, né? Na Gurgel, eu vou ter que focar no, mano, no carro. Não vai ter como. Infelizmente, vou ter que focar aqui no carro. Então, vamos pegar esse daqui. Pera aí, deixa eu só selecionar aqui, mano. Que é o que precisamos, né? Aerodinâmica e chassi. Então, infelizmente, é isso. Mano, podia ser revelação aqui no dia 8, né? E sobre esses outros dias aqui. É sacanagem isso. Mas, infelizmente, não tem outra ali. É isso. Ah, mano, muita sacanagem. Mas, fazer o quê, né? Bom, beleza. Mensagens. Deixa eu ver. Eu queria recomendar que a gente gaste parte do dinheiro que estamos acumulando. Podemos investir em instalações melhores ou tentar atrair um piloto mais caro para competir com seu companheiro de equipe. Tá, beleza. Aposentadoria do piloto. Então o Raikkonen se aposentou e o Vettel também se aposentou. Isso já tínhamos visto, né? Lá no último vídeo.
Bom, temos 25 milhões ali, temos muito dinheiro. Então, vamos começar a fazer. Primeiro eu vou fazer o marketing, pois não temos nada de marketing, eu quero fazer algo com marketing, tá? Então, temos ali, aumente a velocidade de melhoria de fama em 10%, aumente ligeiramente os efeitos positivos das atividades. Eu acho que aqui é melhor, né? É o que é o mais caro, mas eu acho que é uma boa ali. Beleza. Então, marketing já investimos ali. Agora, vamos ver, tudo muito caro, né? Controle de qualidade, tempo de construção. Bom, o que temos que focar agora? Deixa eu dar uma olhada aqui. Bom, motor, putz, tá bom demais ali, mano. Terceiro lugar. Chassi último, aerodinâmica último. Chassi e aerodinâmica principalmente, né? Então vamos lá, mano. Aerodinâmica, vamos pegar aqui. Tempo de construção, controle de qualidade. Pegar tempo de construção. Show. É que é muito caro mesmo, né? Chassi também, tempo de construção. Eu acho que eu vou ficar por aqui, mano. Já gastamos muito, gastamos 15 milhões, né? Eu acho que vamos dar a segurada agora, fechou? Bom, agora pontos de recursos, não temos quase nada, né? 274 apenas. Veículo corporativo, então continuamos ali com os secundários. E mudamos ali o principal para Pacífico. Fechou? Bom, aqui eu não posso, somente ali no nível 15 que podemos fazer alguma coisa. Estamos no nível 14, quase lá. Vamos ver aqui as mudanças que tivemos, ó. Mercedes igual, Ferrari igual, não, Ferrari tem Albon, hein? Albon foi pra Ferrari, velho. Agora aqui na Red Bull, Verstappen e Norris, então Norris na Red Bull. McLaren, Ricardo e Sainz. Alfa Tauri, temos ali Pérez na Alfa Tauri, junto ali com Gasly. Na Racing Point, Stroll e também Giovinazzi. Alfa Romeo, temos Grosjean e o Câmara, o Sete Câmara na Alfa Romeo, hein? Whitaker entrou ali na Haas, junto com o Magnussen. Williams, temos Latifi e Russell. Renault, temos Alcon e Kvyat. Eu acho que é isso, né? Eu acho que vimos todos ali. Da hora, hein, mano? Tivemos muitas mudanças ali. Bem da hora mesmo. Tá bom, vamos lá então. Avançar aqui, conhecer aqui o nosso novo carro. Temos aqui muitas coisas também para fazer, mas principalmente, né? Conhecer aqui o nosso novo carro. Então vamos embora, como eu falei, né? Toda temporada vamos mudar o carro, a pintura ali do carro. Claro que eu não vou fugir muito. Tipo, a nossa equipe é azul e prata ali. Eu não vou colocar um, sei lá, um amarelo com laranja, tá ligado? Porque não faz muito sentido. Então temos que manter, a não ser que tenha algum patrocinador, que tenha alguma outra coisa que nos faça mudar, beleza? Mas claro que essa pintura foi baseada ali na Pacífico, que é a nossa patrocinadora, fechou? Que é a patrocinadora master ali da nossa Gurgel. Vambora então, vamos lá então para a revelação do carro. Beleza, tá então a nova Gurgel. Ficou sensacional, hein, mano? Eu tentei fazer algo que metesse a Mara ali, alguma coisa assim, tá? Podem chamar de zebra, temos a Vespa ali, parece que pode ser a zebra, né? E seria bem legal se fosse a zebra e conseguíssemos, né, bons resultados ali com essa nossa Gurgel, com essa nossa nova pintura agora. Então tá aí, essa nova pintura da nossa Gurgel Active Racing. Olha ver que mudou completamente, né, do que era ali da primeira temporada, só que mantivemos ali as cores azuis, então os designers trabalharam, né, incessantemente ali para criar essa nova Gurgel, essa nova pintura ali, baseada, é claro, no nosso novo patrocinador principal ali, fechou? Deixa eu só fazer uma coisa aqui, corporativo, deixa eu dar uma olhada aqui, ó. Pinturas de carro, deixa eu só arrumar aqui os decalques. Eu acabei que eu não fiz isso, né? Bom, então o Master já entra ali, né?
Pode ficar aqui mesmo, Master, fica da hora. Aqui o RGB. Acho que pode ficar o RGB aqui também, ficou legal. Agora aqui. Aqui vamos colocar o energético. Beleza, agora aqui atrás não tem nada, vamos colocar o principal. Que é o Pacífico. E aqui vamos deixar o opaque. É o que não tinha no opaque, né? Beleza, então é isso. Ficou assim então a nossa Gurgel Active Racing. Nosso novo patrocinador Pacífico ali. Patrocinador principal. Acho que tem todos ali, né? Só que o RGB tem muito, não tem não? Eu vou tirar um desses RGB aqui, peraí. RGB... Ah, não, RGB tem só um. É que entra aqui, eu acho que entra na frente também, né? Então, opaque tem um. Pacífico ali também. Então, tá tudo certo. Tá tudo certo, então, mano. Tá então a nossa nova... O nosso novo carro, né? A Gurgel Active Racing. Achei que ficou bonito. Achei que ficou muito bonito. Diga nos comentários aí o que vocês acharam, beleza? Vambora aqui, então, voltar. E vamos avançar aqui. Acho que não vai ter entrevista, não, né? Bom, tá então. Sem nenhuma entrevista. Amanhã, então, já teremos ali esse grande prêmio da Austrália. Classificação e corrida aí no mesmo vídeo. Então, amanhã, fiquem de olho aí. Amanhã é sabadão? Sabadão, sabadão. Já teremos ali o My Team e também o modo carreira. Hoje, talvez, tenha um vídeo no modo carreira escolhendo, né, indo para a nova equipe. E amanhã já começamos, né, definitivamente, a nova temporada, a segunda temporada aqui do Fórmula 1 2020, beleza? Mas, bom, galera, então é isso. Eu vou ficando por aqui. Dá um like, um favorito no vídeo se você gostou e para ajudar na divulgação do canal. Se inscreva caso não seja inscrito. É isso. Muito obrigado pela visualização e até mais.